But I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. By once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. So let me, oh let me redeem or redeem on myself tonight. Cause I just need one more shot. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Ooh, ooh, sorry. Yeah. Ooh, sorry. Take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. I go, and then you go out and spill the truth. Can we both say the words and forget this? Yeah. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Oh. Conhece desde o sexto ano. Eu não lembro de muita coisa daquela época, mas se tem uma coisa que eu não poderia deixar de falar aqui é sobre aquela menininha com a tiara na cabeça e um óculos meio rosa que, por fora, mudou muita coisa, mas por dentro continua sendo sempre aquela nossa fonte alegre, desenrolada, parceira, otimista e muito, muito engraçada. Enfim, Deus te abençoe, te ilumine, que você seja sempre essa pessoa maravilhosa que você é. Te desejo muito amor, paz, saúde, que você possa alcançar todos os seus objetivos. Nós te amamos muito. Feliz aniversário.